realmente eu não trabalho com o tema sobre mim. Né? Eu não gosto de ficar falando sobre minha vida. Então, o tema que eu trabalho sempre é alguma área tecnológica, alguma coisa ligada até à busca, aos extraterrestres e tudo mais, mas sempre naquele contexto daquelas experiências de fulano, de ciclano, você vai contextualizando. E o desafio aqui foi expor parte ou alguma coisa da minha vida, sabe, do que eu vivi nesses anos todos, e isso para mim é bastante delicado. Né? Vocês, acho que todo mundo aqui já tem alguma experiência diferente do rotineiro, diferente daquele que a gente vive a nível de ego só, né? Quer trabalhar, ter a nossa profissão, a família, aquela coisa desse contexto. E quando se insere um contexto diferente, a coisa complica, principalmente na hora de expor. Né? Mas como aqui nós estamos em irmãos, acho que a coisa pode fluir tranquilamente. Né? Então me perdoem por esse sentimento assim, de medo, né? Então, para quem não me conhece, eu sou Emanuel Sanches, sou engenheiro agrônomo, professor, trabalho na área da agricultura alternativa, ecológica, orgânica, desde o tempo de faculdade já trabalhava com isso, e até hoje trabalho, seja pela minha empresa ou seja via projetos do governo, do governo federal, do estado, municipal. Então a minha vida é muito assim, envolvida com produtores ou com alunos, pessoas que querem aprender a trabalhar com esse tipo de tecnologia. Tratamento de efluentes, entendeu? Gabriel, é uma área que eu atuo bastante também. Então esse é o ego que nos fala, né? Que age por aqui e tal e leva a sua vida. Né? Mas por dentro tem uma pessoa, né? Independente do ego manifesto, que tem uma vivência ligada à eternidade. Então eu tenho uma experiência de vida ligada à minha eternidade enquanto ser, e que começou a acontecer desde os primórdios da minha vida, né? Desde que eu nasci. Então um pouco disso eu vou tentar narrar, ou tentar criar uma maneira de expor. Então perdoe qualquer coisa, e qualquer coisa interrompe e fala, poxa, não entendi aquilo, olha que papo é esse, fala, né? Nós estamos aqui para interagir. Não para ser um monopólio da palavra. Tem até ventilador, quem tiver com muito calor. Isso aí é para as ideias fluírem melhor. Bem, eu busquei contextualizar dessa forma, para que a gente consiga construir um raciocínio, um entendimento disso tudo. Aquilo ali, que diz que o contato com civilizações avançadas, extraterrestres, é algo realmente complexo. Muitas vezes a gente tenta observar de uma maneira muito linear, cartesiana, como nós somos treinados desde a infância, a ver a coisa da forma linear. Então, eu tive uma experiência de isso, o cara falou aquilo e agora é isso. Né? Assim que nós treinamos. E, na verdade, todo o fenômeno extraterrestre é muito mais amplo do que isso. A ação deles é muito mais sistêmica, mais holística. Ela não tem essa linearidade. É muito difícil você entender uma experiência extraterrestre só pela visão linear. Então, o que a gente vê na literatura, o que, que é? Ah, o cara lá foi abduzido, o ET levou lá para dentro da nave, enfiaram os trecos lá, fizeram os exames e o cara voltou traumatizado. Aí dá-lhe livrinho norte-americano falando da abdução, que é coisa feia, coisa comum, né? Então, isso invade o nosso mercado e todas as pessoas acham que o fenômeno extraterrestre é isso. Ou então a pessoa tem uma experiência com um guia, mesmo com uma nave baixando e tal, e ele consegue visualizar e vivenciar somente aquela ação imediata. Ah, eu entrei na nave do cara e ele me mostrou lá um livro assim. E aí eu voltei e já não lembro mais nada. Só que tem muito mais coisa por trás dessa micro ação dos guias do que a gente imagina. Então, a ideia minha é contextualizar isso para vocês. É começar a situar a gente numa outra percepção, numa outra sintonia em relação à nossa realidade interior, percebendo o que realmente acontece, o que está além dos nossos olhos. Então, normalmente, ela é conhecida e vivida, essa experiência extraterrestre, conforme o nível de consciência da pessoa.
Estão vendo? Gostaram da imagem ali? Muito lá da visita passada lá. Ah, mas aquilo é um avião. Não é uma nave, é um aviãozinho. Então, tudo nesse fenômeno vai estar envolvido diretamente ao nosso nível de consciência, ao nosso autoconhecimento, à nossa percepção da realidade, que nós consideramos uma realidade. Eu, particularmente, na minha vida, já que eu estou falando de mim, e que é aí que eu me embaralho, é difícil, mas tudo bem, vou tentar. No meu caminhar, eu busquei seguir esse caminho aqui. Então, existem múltiplas maneiras de seguirmos o mesmo caminho, ou interpretarmos algumas coisas que acontecem na nossa vida. Mas eu busquei seguir o caminho da experimentação. O que é a experimentação? É eu conseguir viver de fato as coisas. Ah, aquilo ali gera um calor muito grande no chakra cardíaco. Então eu quero viver isso. Se eu vivi isso, eu tenho como compreender isso e compartilhar isso. Não vai ficar só na minha lógica, que é extremamente terrestre, e vai compreender super limitadamente a realidade. Então, a minha interação com os guias sempre foi nesse nível. Só para dar uma ilustradinha rápida, assim. Rapidinho. Essa é a classificação oficial de avistamentos ufológicos. Ufológico, para quem não sabe, né, é o pessoal falar de nave, de parafuso, de disco voador, de luz, né, essa visão objetiva de algo. Então tem os contatos primeiro, segundo, terceiro, quarto grau, que vocês já conhecem. Mas existe o contato de quinto grau. Ele começou a se divulgar os contatos de quinto grau já nos anos 50, mas não foi muito difundido. No Brasil, pelo menos, começou a se difundir as experiências de quinto grau lá pelos anos 80. E é uma experiência fantástica, porque a ufologia está intrinsecamente ligada a contatos de quinto grau, que são aqueles contatos que as pessoas mantêm e continuam mantendo contato com as pessoas. Ah, então existe uma diferença entre eu ver uma navezinha, ter uma experiência com um guia e nunca mais, do que aquela experiência que eu mantenho ela durante anos e anos e anos, e eu consigo ter equilíbrio suficiente para mantê-la, né? Para que ela continue. Também, para contextualizar esse início, isso aqui, se vocês não sabiam, é uma foto da revista Cruzeiro, lá de 1952, que mostra esses irmãos argentinos aí, os Duplo. Foi o primeiro documento realmente conhecido na mídia que fala de contatos de quinto grau. Porque esse casal, eram irmãos, eles tinham experiências mediúnicas, de sensitivos, eles tinham contato com entidade, que eles escreviam, eles psicografavam, né? Essa entidade que eles chamavam de engenheiro. Ele não se apresentou como um nome. Ele só dizia que era um engenheiro. Todo o papo dele era voltado à engenharia. E esse ser um dia marcou para eles, que, dizendo que ele era um ser físico, que ele estava vindo aqui, um extraterrestre, tudo mais, não era uma entidade como assim, um espírito, um ser que fosse, e que ele ia dar uma prova aqui. No dia e na hora marcada, uma nave passou por Buenos Aires e foi quando ela ia passando e ia dando pane nos sistemas elétricos da cidade. Isso foi documentado em muita literatura da época. E o Brasil, lógico, a revista Cruzeiro, que mostrava tudo na época, estava lá presente. Essa época no Brasil foi muito gloriosa, principalmente porque a revista Cruzeiro tinha uma história ligada à ufologia lá nos Estados Unidos, os caras iam lá e pegavam informação. Tinha os casos do Rio de Janeiro acontecendo, dizendo lá, sabe? Existia uma abertura, não sei, era um momento diferente. Pois bem, e aí entra a missão Brahma no nosso contexto, né? Já mostrando que existe uma relação entre esses contatos de quinto grau, essas experiências de percepção de seres que se comunicam e dizem que são físicos e que aparecem e comprovam a existência deles. Então, objetivamente, apareceu para nós isso aqui, ó. Objetivos da missão Rama numa mensagem de 1980 do Oxal. Ele diz, a missão Rama procura ativação de um programa de contato, o mesmo que vem sendo desenvolvido na Terra há milhares de anos.
Então é uma informação que muitas vezes a gente acha, ah, missão Rama, são os grupos novos que estão surgindo ali, que tem contato com as terrestres e buscam autoconhecimento e tal, e tal, e tal. Mas na realidade essa história é muito mais antiga. Ela começou muito lá atrás, né? Nós não vamos entrar nisso agora. Vamos ficar com outra hora. Desde aquela época, milhares de anos atrás, esses seres já vêm construindo a missão Rama. Que a base, o cerne dela, seria a construção e o incremento de uma nova linhagem, ou seja, a formação de um ramo novo de humanidade. Ou seja, a formação de um número de pessoas, de seres humanos do planeta, para que eles representem realmente essa confederação, ou seja, se vinculem a ela a tal ponto de se tornar cósmico. Nossa, que coisa grande, né? Você gosta de imaginar, será que é assim mesmo? Eles começaram fazendo trabalhinhos, né, agora fora todo o início do processo, mas começaram trabalhando com sumérios, dos sumérios passaram para os egípcios, e assim para várias nações que foram se construindo num processo de construção de uma humanidade. Vários seres humanos da Terra, nesse caminhar, foram se descobrindo, foram se iluminando, ampliando sua percepção, a sua interpretação da realidade. Muitos ascensionaram e estão trabalhando diretamente ligado aos guias. Outros chegaram no nível de evolução tão avançados, aqui mesmo, esse corpinho que nós temos aqui, que tem suas dorzinhas, tem suas dengue, né? Então, tem tudo é possível. Esses seres conseguiram chegar num nível que eles cooperam diretamente com esses seres, nesse processo de construção de um novo ramo humano. Uma nova rama da videira, uma nova rama dessa árvore. Uhum. Enquanto tem vários ramos de vários seres que trabalham junto à confederação, tem mais um nascendo, que é o que está sendo formado aqui, na Terra. Não vamos ler texto, né? Ninguém quer ler texto. Isso, na verdade, é uma coisa mais pessoal da aula. Escrevam lá que vocês vão cobrar na prova. Né? É a ideia. Mas existe esse grande plano. Isso tudo que nós estávamos falando agora é um grande plano desses seres, que a meta básica é não interferir diretamente, é ter ações indiretas e conforme o desenvolvimento de cada indivíduo, as ações vão se tornando mais íntimas, mais próximas e a relação com eles vai acontecendo. Aquela história toda que existiu no passado, de vir os caras, descer, tudo bonitinho, dizer assim, agora vocês vão parar de, como a Mariana ilustrou esses dias até, agora vocês vão parar de comer as pessoas, né? Nossa, mas como? Tá tão gostoso, né? Importa, tudo meu canibal. Agora vocês vão aprender a conviver em harmonia, né? Existia uma época que os deuses vinham aqui e diziam para as pessoas, ó, siga esse caminho mais ou menos assim. Então nós fomos deixando de ser tão, vamos dizer, é difícil falar uma palavra, né? É, quase animais, né? Uma coisa assim estranha. E fomos sutilizando as nossas relações e tal. E fomos chegando num nível que alguns de nós já conseguiram ter uma relação mais íntima com eles. Ou seja, todo um preparo, gerações após gerações, para nós chegarmos onde nós estamos. Então todos nós, independente do ser humano, todos estamos fazendo parte desse processo. Ah, mas eu não quero, não gosto de processo terrestre, cheiro, papo, meu negócio é outra coisa. Sinto muito indiretamente um dia se nós deparar com esse negócio. Não vamos ser nós que vamos impor para ninguém, mas todos um dia vamos se deparar com isso. Essa ficha vai ter que cair. Quando dos primeiros contatos, lá em 74, da família Wells, lá do Cisco, do Charlie, da rapaziada lá, veja bem, em 74 os seres decidiram fazer uma ação diferenciada. E eles pegaram aquele grupinho do tiazinho lá, que eles vinham já fazer tempo que estavam monitorando, e acharam que com aquele grupo ali dava para se fazer uma coisa, porque eles tinham um pai bem maluco. Né? O pai dele, o Sr. Carlos, era fantástico. E ele lidava com ufologia lá nos anos 50. Foi o primeiro instituto de pesquisa ufológica documentado, sacramentado, assinado, juramentado, que existiu. Então, o Instituto Peruano lá é conhecido até hoje, o mundo inteiro, porque foi pioneiro. Imagina, naquela época, dos anos 50, o cara fazia um troço desse.
Então já veio de uma história, já existia um preparo. E a turma lá em cima, observando aquela rapazadinha, viu dois piazinhos ali, né, e tal, vamos tentar juntar essa gente e começar a construir um novo entendimento do processo. Acho que a humanidade chegou a um nível em que nós podemos pegar pessoas de um país que não seja tão cartesiano como os norte-americanos, sejam os latinos, que são um pouco mais calientes, né? Tem esse lado de emoção mais aflorando, que tem muito mais a ver com os guias do que a lógica. E eles começaram a montar um experimento, um trabalho, mas não foi só com eles. Em vários lugares do mundo que tem essa nuance, eles começaram a agir com esse projeto que nós chamamos hoje de Missão Rama, mas que já existe há muito mais tempo. Aí, depois dos primeiros contatos, o Cisco, por exemplo, ficou maluco. Gente, o que vocês querem saber da gente? E ele fez aquela pergunta. O que vocês querem de nós, afinal? Nós não estamos entendendo nada. Começou a vir umas mensagens, estão levando nós para o meio do deserto, está aparecendo essas naves e vocês estão aparecendo para a gente, mas o que é isso? O que querem da gente? Por que dessa experiência? Esse tipo de trabalho que desejam desenvolver, ou seja, olha o que ele interpretou. Um trabalho em prol da mudança cultural que leve o homem a uma redescoberta da vida e beneficiando-se de um intercâmbio futuro com vocês. Era preciso estar entendendo. Ele interpretou dessa forma. Aí o Oxalto, muito amorosamente, respondeu para ele. Estamos lhe entregando uma missão muito dura, sacrificada, pois Rama é o anagrama de um conceito que significa amar no seu idioma. O homem não ama a si próprio e muito menos a vida. Que dizer então daqueles que o rodeiam ou do mundo à sua volta? Como pode amar a vida sem entender o que ela verdadeiramente representa? Então é nisso aí que o Charles se apegou nessa informação realmente para construir o entendimento dele, que é um pouco diferenciado do Cisco. Né? Como pode amar a vida sem entender o que ela verdadeiramente representa? Ou seja, nós temos que primeiramente entender o nosso papel nessa vida. O que é vida? Né? Por que estamos vivos? Aí nós tiramos dos semeadores aqui. Desejamos que entendam para que o homem possa vir algum dia estabelecendo um relacionamento cultural íntimo conosco. Será necessário que estruture um processo disciplinado de reformulação de valores, critérios de compreensão de si mesmo e da vida como um todo. Todo mundo lembra disso para os semeadores de vida, né? Pois se não conseguir isso, dificilmente poderá vir a cumprir de forma integral o propósito real e profundo da sua existência, e muito menos ter acesso a outras civilizações. Ah, então é por isso que eles decidiram não aparecer mais para todo mundo. E nem aparecer mais fisicamente, interferindo na realidade da humanidade. É. Porque todo o trabalho da confederação está voltado à formação do ser humano. E não criar um monte de discípulos. Sabe aquela história do discipulado? O mestre vem, tal, está ali, passa tudo boca a boca, faz o discípulo aprender a experiência, alinha chakra e tal, todo aquele processo. E o cara sai repetindo o que o mestre ensinou. Eles estão agindo de uma forma diferente. Eles estão agindo de forma indireta para que nós que vivamos experiências com eles, num nível mais assim sutil, vamos dizer, da palavra, possamos ir compartilhando com outros e nós construirmos um entendimento. Então a ação é muito mais nossa do que deles. Ou seja, o feedback nosso é que vai dar a resposta e a ação desses seres. Interessante isso, né? Ah, então quer dizer que se eu não for disciplinado, se eu não me dedicar, a coisa não rola. Vai ser difícil. Pode acontecer. De repente você tem uma disciplina anterior que não lembra. Né? A gente chegou aqui de paraquedas, pegou um corpo, opa, o que eu vou fazer com esse corpo? Não, né? Está aprendendo. Mas você já tem uma caminhada, né? De repente você já tem algumas vidas aí que você foi um cara disciplinado, uma pessoa que fez a coisa, aconteceu e tal, e aqui está vindo para concretizar alguma coisa. Pode. Aí que vem o interessante de saber das nossas vidas passadas, né? Sentir, perceber. Finalizando os textos, que vai sair na prova depois. Missão Rama é um serviço para a humanidade, mediante o despertar de consciências para uma conexão com outras realidades,
Esse contato é para todos, porém nem todos estão preparados para estabelecer e manter a dita comunicação. Faculdades psíquicas todos têm, mas muito poucos usam consciente e voluntariamente nesse mundo, pois o contato é um processo de longa aprendizagem, mas que beneficia muito aqueles dispostos a assumir. Legal, né? A coisa não é tão barata como a gente imaginava. Ah, que bom, eu vou lá no grupo, vai baixar nada, vou entrar lá e vou sair iluminado. Isso não existe. Isso é nossa fantasia, né? Conto de fadas. É, conto de fadas. Na verdade, não é assim que a coisa funciona. Seria bom, mas não é assim. Então aí vem a coisa mais embaralhada, que é falar do meu projeto, do meu processo de vida aqui. Então, eu tive uma passagem da minha experiência de vida que depois nós vamos comentar mais pra frente. Gostaram daquela nave? Essa aqui, essa é ótima. Eu tinha certeza que essa especificamente vinda. É de paranoide, louco. Tô eu ali. Eu acredito que nessa época, pelos relatos que a gente vê, a nível de família, da minha família, nós morávamos em Ponta Grossa, ainda no batalhão, que meu pai era capitão do exército. Então, ali dentro do batalhão, tinha um local lá que tinha a nossa casa, e naquela época aconteceu essa experiência, que eu tinha em torno de 6 anos de idade. E o meu irmão, mais velho que eu, que tinha 8 anos, estava junto, na frente ali da casa. E não sei por que cargas d'água, nós dois começamos a sentir náusea, começamos a nos sentir mal. E eu me lembro claramente que nós olhamos para cima e tinha um trator girando em cima do nosso rosto. Levanta a pospista, pode libertar se não tem solução. Para nós era, nossa, a coisa mais linda, ver patroa, piar, né? Piar, ver trator trabalhando, fica 30 dias ali, o trator trabalhando, 30 dias olhando. Natural da gente essa atração, mas tinha aquele trator em cima da gente, girava. Então, eu sei que o meu irmão do meu lado, ele arregalou o olho e começou a ter convulsões. Uhum. Teve convulsões como se fosse um choque, uma epilepsia, um troço maluco assim. E quando eu olhei ele tendo convulsão no chão e tremendo, olha que lembrança terrível, né? Mas daí que vem todo o trauma e tudo esse troço. Eu reparei que estava aparecendo na nossa frente, estava vindo atrás de nós, o que eu chamei, minha mãe fala até hoje, tinha um monte de esqueletinho que perseguindo. Olha aí, minha cabeça que traduziu. Era esse esqueletinho que eu representei ali, ó. Apareceu uma porção de esqueletinhos, e os esqueletinhos começaram a correr atrás de mim, e eu vi, e larguei meu irmão. Fica aí. Mas eu saí correndo e eu me lembro claramente que eu passei pelo lado da garagem e aqueles esqueletinhos estavam chegando, voando, e agarrei nas pernas da minha mãe. Ela estava na cozinha, mexendo, estragando. Eu me lembro até hoje do vestido que ela estava, tudo, e eu agarrei a mãe, eles querem me pegar e tal, e tal, e tal. Quem quer que eu pegue os esqueletinhos? Pois bem, depois apanhou. Daquilo, apanhou. Não apanhei, que bom. Não, mas já adiantou um bastante. Ganhei apelido na família, suador. Até hoje, enquanto meus primos lá, tudo com 300 anos, que nem eu, assim, tudo velho, o disco tá vindo. Porque depois eles mesmos acabaram vivendo experiências comigo, porque viram que o troço não era bem assim, né? Quando você fala piar, o que é piar? Piar lá no sul quer dizer guninho, rapaz, criança, criança pequena que tem pirulitinho, sabe? É o piar, é a menina que não tem. Não sabia que era exclusivo para menina. É o piar para menina mesmo, é o piar. E seu irmão? O meu irmão, pois é, o meu irmão, depois dessa história toda, a mãe saiu correndo. E pegou meu irmão, só que não tinha mais esqueletinho nenhum. Ah, pegou meu irmão, levou pra dentro, lhe deram uns trecos pra ele, eu não sei, não tenho mais ideia que fizeram com ele. Só sei que ele melhorou, ficou numa boa ali. E ele começou a narrar isso pro meu tio Jair, tava lá, inclusive, que também era capitão do exército.
e começava a narrar meu pai para ele e tal, tudo que ele viveu. Foi nessa época que meu pai virou um dos meus melhores aliados em todo o processo. Foi meu companheirão, assim. Por mais que ele tivesse aquela formação toda militar e tal, foi uma pessoa com muita lucidez. Hoje ele já está em outros planos trabalhando. Pois bem, depois dessa experiência dos pequenininhos, foi assim, em questão de alguns dias, eu comecei a ter experiências muito traumáticas. Porque nós dormíamos em beliches e tal, e eu dormia na parte de cima do beliche. E eu me lembro claramente, até hoje, os momentos de tortura que eu vivi. Tanto que a imagem ali é terrível, né? Uma imagem assim, parece que... Parece, não consegue nem entender a imagem. É o que a mente de um piá, né? Vai interpretar. É o que a mente naquela época interpretaria numa realidade. Porque eu comecei de noite a ter experiências extremamente fortes ligadas à saída do corpo físico. Só que as primeiras eram muito traumatizantes. Porque eu fui dormir normalmente a primeira vez e de repente acordei de noite com falta de ar. Começou a me dar agonia, eu não conseguia mexer o corpo e aquela falta de ar. E eu vi em cima de mim como se tivesse uma coisa peluda, assim, com os olhos vermelhos. Assim. E aquilo estava como se sufocando. E começava a me dar agonia, agonia, agonia. Tudo criação da minha mente. Começou a me dar muita agonia naquele processo. E eu descobri que para me libertar daquilo era buscar esquecer. Olha que ponto cheguei. Eu suava, eu ficava horas, sei lá, muito tempo ali para tentar me libertar daquilo. E quando eu conseguia me libertar, que eu conseguia esquecer daquilo, passava tudo, mas eu já estava molhado, mas não molhado de outro jeito. Suor mesmo, né? E aí eu corria pro quarto do pai e da mãe dormindo no meio dos dois. Então meus pais dizem que eu passei muito tempo dormindo no meio deles. Cara chato, né? Acho que eu fiz um meu irmão na época. O meu irmãozinho mais novo veio bem antes, bem depois, né? Bem depois. Eu sempre dormia no meio dos dois, de medo, eu tinha medo de mim. E que no meio dos dois era legal, não pensei nada. Mas me botou sozinho, pá, já vi aquele negócio. E isso foi alguns anos, até que eu tive as primeiras experiências de sair do corpo mesmo. Foi quando aqueles bloqueios mentais que eu tinha pela minha ignorância, acabei superando, mas de uma forma totalmente espontânea. Se alguém me ajudou, eu não sei, eu não tenho consciência. Eu só sei que a partir de um momento, quando vinha aquela sensação de sufoco, de aperto, de repente eu me senti fora do corpo. E que idade você tinha? Fora do corpo. Que idade tinha? Em torno de uns 8, 9 anos de idade, por aí. Aí eu comecei a ver que, a primeira vez, na minha cabeça, assim, eu traduzi como se tivesse morrido, né? Nossa, aquele troço era forte, eu acabei morrendo, mas eu estava assim, sereno, gente. Isso que eu acho estranho. Com serenidade, eu não encarei com desespero. Por isso que às vezes eu imagino que uma pessoa que não morre, sem trauma e tal, ela estava na boa mesmo. Eu estava fora do meu corpo. E eu vi o meu corpo deitado. E eu estava ali. E isso foi se repetindo várias vezes. Só que eu não sabia o que fazer. Eu ficava no quarto, ia ver o pai e a mãe deitar. Ainda bem que não tem coisa que eu não vi. Porque para mim, eu estava os dois dormindo. E eu não tenho nome. Ficava por ali, porque o meu universo era aquele. O meu mundo era a minha família. E aí, chegou um momento que eu comecei a conhecer pessoas. Só que aí eu já estava mais velho, eu devia estar com 10, 11 anos. Eu já tinha uma cabeça diferente. Tinha um discernimento diferente. A gente toda noite vivendo aquele troço. E nessa época você já usava a camisa do Rama, né? Então, aqui é uma ilustração. Mas daí, eu comecei a conhecer pessoas. Pessoas começaram a se aproximar de mim, eu não entendi a palavra seres, eu entendi a palavra pessoas. Começaram pessoas muito carinhosas a se aproximar de mim e começaram a me fazer viver certas experiências naquela época. E eu vivi muitas experiências praticamente todas as noites com aquelas pessoas. Então, algumas das experiências, tem um outro livro que eu estou preparando, que eu narro elas, eu fui lembrando uma por uma, eu fui narrando e tal, porque é muita história, muita coisa. Mas, em resumo, o que eu sentia, que é o que importa, o meu sentimento, era de liberdade. Eu amava ficar fora do corpo. Para mim estava ficando insuportável voltar. Porque eu vivia tanto tempo fora,
E era tão bom as experiências que eu vivia, que realmente voltar para o corpo para mim virou uma coisa horrorosa. Eu não queria. Esse sentimento de liberdade, amplitude de pensamentos, pelo amor de Deus, nós, sem o nosso corpo físico, nós temos outra cabeça. Nós pensamos diferente, nossa lucidez é diferente, a nossa interpretação da realidade é diferente. Não importa se é criança, se é adulto, não interessa. É como se tivesse, sei lá, uma memória RAM desse tamanho, que você processa tudo instantaneamente. É uma delícia.